Olá, boa tarde para você. Está começando agora o Jogada Esportiva comigo mesmo, Tainara Lima, aqui na TV Tremembé. E ressaltando, tá, que eu já lancei outra enquete ontem e daqui a pouco eu vou estar mostrando aqui o resultado sobre a questão da FIFA, né, aí as mudanças que vão ocorrer e eu vou comentar um pouco sobre esse assunto. Vamos falar hoje de Juventus, do novo possível destino aí de Cavani, né, jogador no qual foi bem comentado aqui e também por todo mundo, tá bom? Vamos falar de clube inglês, do Real Sociedade, da FIFA, que é onde eu vou incluir aqui a nossa enquete. Vamos falar também da final da temporada aí na Argentina, né? Que, por sinal, é lamentável ter se encerrado essa temporada por lá, tá bom? Vamos falar também de jogador que revelou aí proposta de clube rival, tá bom? Além do Flamengo e da novela Pobre, que ganha aí mais um capítulo. Vamos falar também do Itarema Esporte Clube, time aqui da região de Itarema, aqui de Itarema, tá bom? E tudo isso logo mais após o nosso intervalo. Até já! Dicas do Ministério da Saúde para se proteger do novo coronavírus. Medidas simples de higiene podem te ajudar. Evite contato com pessoas que estejam com sintomas de gripe ou que já estejam doentes. Lave as mãos com frequência, principalmente depois do contato com pessoas doentes. Use lenço descartável para higiene nasal. Cubra o nariz e a boca quando espirrar ou tossir. Evite tocar nos olhos, nariz e boca. Lave as mãos após tossir ou espirrar. Não compartilhe objetos pessoais como talheres, pratos, copos e garrafas. Mantenha os ambientes bem ventilados. Se você é profissional de saúde, sempre atenda casos suspeitos utilizando equipamentos de proteção individual. Com estes cuidados básicos, você pode ajudar a reduzir o risco de contrair ou transmitir doenças respiratórias, como o novo coronavírus. Eles crescem rápido, por isso é preciso aproveitar cada momento do desenvolvimento das crianças. E para que elas sejam alfabetizadas no tempo certo, o governo federal, por meio do Ministério da Educação, criou o programa Tempo de Aprender, que vai investir em ações de apoio à alfabetização, com base em evidências científicas. Secretários de Educação, saibam como aderir ao programa em mec.gov.br. Ministério da Educação, Governo Federal, Pátria Amada Brasil. Segundo os especialistas, estamos passando pela crise mais grave da história. Nunca antes o mundo havia parado dessa maneira. São tempos difíceis que vão afetar as nossas vidas mais do que imaginamos. Vamos precisar de união para vencermos a segunda parte dessa guerra, a economia. Quando a quarentena terminar, o Brasil vai precisar movimentar o comércio e a indústria para que os empregos sejam mantidos. Por isso, vai ser extremamente importante você consumir produtos fabricados no Brasil. Sejam eles roupas, brinquedos, utensílios, máquinas, ferramentas, eletrodomésticos, tudo. Vai ser a hora de pensar no nosso país, de valorizar o nosso emprego, de manter as nossas riquezas aqui dentro. Participe, divulgue. Vamos espalhar esse movimento para que todos façam parte. Viva o produto brasileiro! Viva o Brasil! Voltamos com a Jogada Esportiva aqui na TV Tremembé e eu gostaria de mandar um abraço para você que segue ligadinho no Jogada Esportiva, tá bom? E vamos falar aqui de Juventus, né? O Atlético de Madrid, que é jogador o jogador Bernardeschi, jogador no qual pertence aí a Juventus e a Juve, se interessa por Saúl.
Sabemos que o futebol segue paralisado devido ao surto do novo coronavírus e isso já é notícia, né, que vem se espalhando todos os dias e também nos dias anteriores, no qual a gente vem comentando bastante, tá bom? Os clubes seguem aí se movimentando para reforçar então os seus elencos para a próxima temporada. E Bernadette, né, meio campista aí, atualmente que joga pela Juventus, por sinal, o jogador vem arrasando aí os corações de vários clubes da Europa. E o Atlético de Madrid é o mais interessado no jogador, segundo o diário italiano Tutti Sport. O atleta aí de 26 anos e já pensa em sair do clube italiano para respirar então novos ares, sendo titular em algum outro gigante, tá bom? E a Juventus, né, sabendo disso, já pensa em um nome aí para então substituir Bernadette. Caso o jogador saia, não é mesmo? O clube aí já tem um alvo que seria Saúl Ñíguez, sim. Então a solução seria então uma possível troca, né, entre os jogadores, além de uma compensação financeira ao clube espanhol. E por falar de clube espanhol, de jogadores, vamos falar então dele, né, Cavani, que pode ter aí seu possível destino finalmente. Cavani, o assunto mais falado, né, e badalado nesses últimos dias. Foi avisado que o uruguaio Cavani já está em reta final de contrato com o PSG. E por sinal, o jogador então pode se juntar à Inter de Milão. Sem sombra de dúvidas, Cavani é um dos nomes mais badalados pela imprensa nesse período da abertura aí que se inicia então a janela de transferências, né? E o jogador pode estar saindo gratuitamente e a Inter de Milão é o clube aí mais interessado pelo jogador uruguaio. E foi então que o uruguaio, né, foi cogitado também no Manchester United, no Atlético de Madrid, até nos clubes brasileiros, Palmeiras, Flamengo, Internacional e São Paulo, não é mesmo? E lembrando que como o Lautaro pode estar de saída aí da Inter de Milão, Cavani então seria aí a peça que poderia então reforçar e suprir aí a posição do jogador Lautaro Martinez, que pode estar de saída para o Barcelona, tá bom? Então, no próximo bloco eu trarei aqui mais informações para vocês e eu vou lançar também o resultado da nossa enquete, tá? Uma enquete que eu venho fazendo sempre e você... Se você quer participar da minha enquete, basta você seguir lá, acompanhar o meu Instagram, que é _tainara.l, tá bom? Então você poderá participar da minha enquete. Até já! Dicas do Ministério da Saúde para se proteger do novo coronavírus. Medidas simples de higiene podem te ajudar. Evite contato com pessoas que estejam com sintomas de gripe ou que já estejam doentes. Lave as mãos com frequência, principalmente depois do contato com pessoas doentes. Use lenço descartável para higiene nasal. Cubra o nariz e a boca quando espirrar ou tossir. Evite tocar nos olhos, nariz e boca. Lave as mãos após tossir ou espirrar. Não compartilhe objetos pessoais como talheres, pratos, copos e garrafas. Mantenha os ambientes bem ventilados. Se você é profissional de saúde, sempre atenda casos suspeitos utilizando equipamentos de proteção individual. Com estes cuidados básicos, você pode ajudar a reduzir o risco de contrair ou transmitir doenças respiratórias como o novo coronavírus. Eles crescem rápido, por isso é preciso aproveitar cada momento do desenvolvimento das crianças. E para que elas sejam alfabetizadas no tempo certo, o governo federal, por meio do Ministério da Educação, criou o programa Tempo de Aprender, que vai investir em ações de apoio à alfabetização com base em evidências científicas. Secretários de Educação, saibam como aderir ao programa em mec.gov.br. Ministério da Educação, Governo Federal, Pátria Amada Brasil. Segundo os especialistas, estamos passando pela crise mais grave da história. Nunca antes o mundo havia parado dessa maneira. São tempos difíceis que vão afetar as nossas vidas mais do que imaginamos.
vamos precisar de união para vencermos a segunda parte dessa guerra, a economia. Quando a quarentena terminar, o Brasil vai precisar movimentar o comércio e a indústria para que os empregos sejam mantidos. Por isso, vai ser extremamente importante você consumir produtos fabricados no Brasil. Sejam eles roupas, brinquedos, utensílios, máquinas, ferramentas, eletrodomésticos, tudo. Vai ser a hora de pensar no nosso país, de valorizar o nosso emprego, de manter as nossas riquezas aqui dentro. Participe, divulgue. Vamos espalhar esse movimento para que todos façam parte. Viva o produto brasileiro! Viva o Brasil! Estamos de volta com a Jogada Esportiva e um beijo para você, Lobo, tá? Que faço parte aqui do nosso time de palpites lá do Corinthians, tá bom? Um abraço para você, Lobão. E vamos falar aqui de clube francês que mira em jogador do Real Madrid. Então, o PSG aí segue reformulando de certa forma aí o seu elenco, tá? Para a próxima temporada, além de outros clubes também que vem tentando reformular o seu elenco, tá bom? E o PSG, né, está de olho no lateral esquerdo, Sérgio Reguilón, que pertence ao Real Madrid. Só que o jogador está emprestado ao Sevilha desde julho do ano passado para a temporada 19-20, que segue aí paralisada e a gente sabe, tá bom? Me perguntaram aqui se o esporte já estava, as atividades, né, e os campeonatos já estavam voltando. Bom, de certa forma, as entidades tentam visar e estudam aí uma maneira melhor para que os esportes, né, possam voltar. Até o momento, eles seguem estudando, mas não voltaram ainda, tá bom? Quando o futebol estiver assim voltando, eu vou estar trazendo aqui as informações para vocês, vou estar passando direitinho e eu prometo deixar vocês bem informados, tá bom? E por falando de PSG, né, o jogador aí de 23 anos, que é o Reguilón, teve uma temporada notável pelo Los Norvinense, tá bom? E o PSG, então, também está de olho no lateral esquerdo do Milan, é Theo Hernandes e Alex Telles do Porto. E por falar aqui de clube espanhol e francês, vamos falar do Real Sociedad, né? O clube espanhol Real Sociedad está aí de olho em Renier, ex-Flamengo e atual jogador aí do Real Madrid, que recentemente, né, foi comprado pelo time merengue. Parece que o jovem atleta não está nos planos aí do técnico francês Zinedine Zidane para a próxima temporada. A ideia do Real Madrid, ou melhor, do Real Sociedad, né, é tentar repetir de certa forma a dose e formular aí o sucesso do jogador Renier, como ele fez com Martin Odegaard, tá bom? Segundo o jornal Marca, os blancos estariam dispostos a ouvir a proposta aí da equipe basca. E no próximo bloco, eu vou estar falando aqui um pouco mais de todos os assuntos mais comentados do dia, da tarde também, para vocês, tá bom? Até já! Não saiam daí! Dicas do Ministério da Saúde para se proteger do novo coronavírus. Medidas simples de higiene podem te ajudar. Evite contato com pessoas que estejam com sintomas de gripe ou que já estejam doentes. Lave as mãos com frequência, principalmente depois do contato com pessoas doentes. Use lenço descartável para higiene nasal. Cubra o nariz e a boca quando espirrar ou tossir. Evite tocar nos olhos, nariz e boca. Lave as mãos após tossir ou espirrar. Não compartilhe objetos pessoais como talheres, pratos, copos e garrafas. Mantenha os ambientes bem ventilados. Se você é profissional de saúde, sempre atenda casos suspeitos utilizando equipamentos de proteção individual. Com estes cuidados básicos, você pode ajudar a reduzir o risco de contrair ou transmitir doenças respiratórias, como o novo coronavírus. Thank you.
Eles crescem rápido, por isso é preciso aproveitar cada momento do desenvolvimento das crianças. E para que elas sejam alfabetizadas no tempo certo, o governo federal, por meio do Ministério da Educação, criou o programa Tempo de Aprender, que vai investir em ações de apoio à alfabetização com base em evidências científicas. Secretários de Educação, saibam como aderir ao programa em mec.gov.br. Ministério da Educação, Governo Federal, Pátria Amada Brasil. Segundo os especialistas, estamos passando pela crise mais grave da história. Nunca antes o mundo havia parado dessa maneira. São tempos difíceis que vão afetar as nossas vidas mais do que imaginamos. Vamos precisar de união para vencermos a segunda parte dessa guerra, a economia. Quando a quarentena terminar, o Brasil vai precisar movimentar o comércio e a indústria para que os empregos sejam mantidos. Por isso, vai ser extremamente importante você consumir produtos fabricados no Brasil. Sejam eles roupas, brinquedos, utensílios, máquinas, ferramentas, eletrodomésticos, tudo. Vai ser a hora de pensar no nosso país, de valorizar o nosso emprego, de manter as nossas riquezas aqui dentro. Participe, divulgue. Vamos espalhar esse movimento para que todos façam parte. Viva o produto brasileiro! Viva o Brasil! Voltamos com a Jogada Esportiva aqui na TV Tremembé. E como eu tinha falado, eu tinha feito uma enquete, tá bom? Sobre a mudança aí da FIFA e uma regra do futebol. Temos aqui a nossa enquete. E várias pessoas deram como sim, que gostaram das mudanças, não é mesmo? E eu vou explicar aqui um pouco sobre essa mudança que a FIFA propôs. Então, vamos entender bem, tá bom? Para que você... Não que eu mude a opinião de vocês, certo? Porque cada um tem a sua opinião, tá bom? Mas que eu posso deixar aqui de forma clara e explicada para vocês, certo? Então, a FIFA propôs aí uma mudança temporária, tá bom? Uma mudança temporária em relação ao futebol diante aí as substituições para lidar com os jogos após a pandemia do novo coronavírus. As mudanças seriam então aumentar o número de substituições, que era de 3 para 5 jogadores. E mais para isso, a medida ainda precisa do aval da Internacional IFAB, que é o órgão aí que faz todas as gestões das regras do futebol, certo? A intenção, ó, muita gente votou sim e não, mas eu acho que não sei se vocês foram a fundo, mas a intenção dessa mudança aí, de 3 jogadores para 5, seria que os jogadores não tivessem tantos desgastes no retorno do futebol, mesmo depois da aprovação da IFAB, ainda teria que ser acionada todas as competições e a decisão seria tomada se sim ou não. Além de falar de passar pela IFAB, teria que passar por todas as competições, como a Libertadores, o Brasileirão, para que, de certa forma, seja de uma forma legal e que não prejudique nenhuma competição, certo? Esse seria o motivo da mudança. Não seria uma mudança, digamos que, para sempre, mas sim temporária, devido o momento que a gente está vivendo, que a gente sabe que é desagradável, né? E os jogadores, certo, precisam realmente, não precisam, assim, digamos, passar por tantos desgastes, porque a gente sabe, tá? Que, de certa forma, incomoda um pouco os jogadores e é isso, tá bom? E falando aqui, tá? Eu vou falar um pouco da nossa live, que acontecerá no dia 2 de maio agora. E eu convido a vocês a estar assistindo a nossa live e teremos aí apresentações, que é o Wesley, né? Romário Wesley e Bruno Galdino, que vem então fazer aqui as nossas músicas, cantar. E essa live, tá? Eu vou informar vocês que tem objetivo de ajudar, de certa forma, os cantores aqui da nossa região e do local aqui de Itarema, tá bom? Aqui são as nossas apresentações. Dia 2 de maio, a partir das 21 horas, na nossa fanpage da TV Tremembé, também no Instagram da TV Tremembé e também no YouTube da TV Tremembé, tá bom?
E por falar da FIFA, contando essa questão da volta aí dos esportes, desgaste dos jogadores, vou dar aqui uma notícia para vocês, lamentável, né? Uma notícia triste, que é o fim da temporada na Argentina. Me perguntaram se estavam voltando os esportes, né? Mas eu vou dar uma notícia ruim porque uma temporada já se encerrou devido ao coronavírus. Então, Cláudio Tapia, que é presidente da AFA, confirmou ontem em entrevista que o futebol na Argentina acabou na temporada 19-20, devastada então pelo Covid-19, e a gente sabe que realmente pesou para vários clubes e para vários países também. A Argentina será o primeiro país da América do Sul a terminar a temporada. Então, ficou assim, ó. Os clubes já classificados da Libertadores e da Sul-Americana serão definidos aí pela classificação atual para a próxima temporada. Ou seja, após a 23ª partida, certo? Então, foi confirmado também que não haverá nenhum rebaixamento nessa temporada atual e nem na outra. E no próximo bloco, vamos falar aqui de um assunto meio que polêmico também, digamos, de certa forma, tá? O jogador aí que teve proposta de clube rival. Quem será o jogador? Qual será o clube que fez a proposta do jogador? A resposta eu trarei para vocês logo mais após o nosso intervalo. Não saiam daí. Dicas do Ministério da Saúde para se proteger do novo coronavírus. Medidas simples de higiene podem te ajudar. Evite contato com pessoas que estejam com sintomas de gripe ou que já estejam doentes. Lave as mãos com frequência, principalmente depois do contato com pessoas doentes. Use lenço descartável para higiene nasal. Cubra o nariz e a boca quando espirrar ou tossir. Evite tocar nos olhos, nariz e boca. Lave as mãos após tossir ou espirrar. Não compartilhe objetos pessoais como talheres, pratos, copos e garrafas. Mantenha os ambientes bem ventilados. Se você é profissional de saúde, sempre atenda casos suspeitos utilizando equipamentos de proteção individual. Com estes cuidados básicos, você pode ajudar a reduzir o risco de contrair ou transmitir doenças respiratórias como o novo coronavírus. Eles crescem rápido, por isso é preciso aproveitar cada momento do desenvolvimento das crianças. E para que elas sejam alfabetizadas no tempo certo, o governo federal, por meio do Ministério da Educação, criou o programa Tempo de Aprender, que vai investir em ações de apoio à alfabetização com base em evidências científicas. Secretários de Educação, saibam como aderir ao programa em mec.gov.br. Ministério da Educação, Governo Federal, Pátria Amada Brasil. Segundo os especialistas, estamos passando pela crise mais grave da história. Nunca antes o mundo havia parado dessa maneira. São tempos difíceis que vão afetar as nossas vidas mais do que imaginamos. Vamos precisar de união para vencermos a segunda parte dessa guerra, a economia. Quando a quarentena terminar, o Brasil vai precisar movimentar o comércio e a indústria para que os empregos sejam mantidos. Por isso, vai ser extremamente importante você consumir produtos fabricados no Brasil. Sejam eles roupas, brinquedos, utensílios, máquinas, ferramentas, eletrodomésticos, tudo. Vai ser a hora de pensar no nosso país, de valorizar o nosso emprego, de manter as nossas riquezas aqui dentro. Participe, divulgue. Vamos espalhar esse movimento para que todos façam parte. Viva o produto brasileiro! Viva o Brasil! Estamos de
volta com o Jogada Esportiva. E antes de eu falar aqui do jogador que recebeu proposta de clube rival, eu gostaria de mandar um abraço pro Railson, lá do Acre, que segue nos acompanhando, tá bom? Um abraço para você, Railson. E vamos falar aqui do jogador que recebeu proposta de clube rival. Quem será? O zagueiro Dedé do Cruzeiro afirmou que há mais de um ano não recebe salário integral. O jogador, então, quebrou o silêncio sobre a situação do clube mineiro depois do rebaixamento e também em meio a essa pandemia. O jogador disse que teve seu salário reduzido em 78% e que recebeu propostas do Atlético Mineiro no final do ano passado. E o contrato do zagueiro, tá bom, vai até o final de 2021, mas não continuou então a conversa com o Galo. Parece que a proposta ficou meio que em silêncio. E nesse momento, o jogador só pensa em se recuperar da cirurgia que foi afetada no seu joelho direito e que foi realizada então em março com um médico particular. Essas declarações foram dadas em uma entrevista ao Seleção da Sport TV. E vamos falar aqui de Flamengo, time carioca que então, há poucos dias, entrou numa polêmica entre o ex-presidente e o atual presidente, tá bom? Na última semana, Eduardo Bandeira de Melo, ex-presidente do Flamengo, deu início aí a alguma polêmica, uma polêmica no qual repercutiu muito, tá bom? Segundo Eduardo, o incêndio ocorrido aí no dia 8 de fevereiro de 2019, que aliás já completou um ano, nos alojamentos aí da categoria de base do Ninho do Urubu, provavelmente não teria acontecido se ele ainda fosse presidente, tá bom? E dando declaração aqui, eu falei que já fez um ano dessa tragédia, tá? Tendo aí 10 vítimas fatais e que ainda feriu gravemente 3 atletas e que, graças a Deus, hoje já estão recuperados. Até o momento, o Flamengo tem acordos apenas com as famílias de Átila, Jedinho, Vitor Isaías e com o pai de Riquelmo. Lembrando que a mãe de Riquelmo ainda não aceitou o acordo proposto pelo clube carioca. As 10 famílias aí recebem uma pensão mensal de R$10 mil e mesmo aquelas que não fecharam acordo com o clube carioca também recebem. E essa polêmica aqui, eu estava vendo agora que os conselheiros oficializaram aí um pedido que pode então gerar a expulsão de Eduardo Bandeira de Melo do quadro social do Flamengo. A gente vê, né? A gente não deve julgar ninguém, tá bom? Porque, tipo, quando ele era presidente, eu não estou aqui defendendo ninguém, porque cada Flamengo, sim, é arcar com todo o prejuízo. Prejuízo assim, né? De certa forma que afetou as famílias, tá bom? Porque ninguém quer perder o ente querido, não é mesmo? O Flamengo, com a gestão atual aí do Rodolfo Landim, tem sim que dar o seu ponto, ser o primeiro a passar à frente e, de certa forma, né, digamos que possa deixar esse assunto já ajustado, né? Entrasse em um acordo com as famílias, mas Eduardo Bandeira de Melo errou em falar que quando ele era presidente, o incêndio provavelmente não teria acontecido. Eu ressalto aqui que acidentes acontecem, nós não queremos que ninguém sofra com aquilo, tá bom? E pelo fato dele ter alegado isso, colocando culpa no atual gestão do Flamengo, eu acho que ele errou. E quando ele era presidente, por que ele não trouxe melhorias ao clube? Porque quando a gente passa a ser presidente, você quer deixar uma marca no clube, não é mesmo? E ele poderia sim ter feito algo que somasse no clube e não, depois dessa tragédia, apontar quem errou. Porque a gente sabe que a atual gestão poderia também ter feito algo para melhorar a questão do Ninho do Urubu. Lembrando que eu não estou aqui defendendo ninguém, porque eles têm obrigação sim de deixar os seus atletas nas melhores condições possíveis, principalmente nos alojamentos, não é mesmo? E por falar aqui da polêmica, vamos falar no próximo bloco aqui da novela Pogba, tá bom? Mas tudo isso no próximo intervalo. Até já! Música.
Dicas do Ministério da Saúde para se proteger do novo coronavírus. Medidas simples de higiene podem te ajudar. Evite contato com pessoas que estejam com sintomas de gripe ou que já estejam doentes. Lave as mãos com frequência, principalmente depois do contato com pessoas doentes. Use lenço descartável para higiene nasal. Cubra o nariz e a boca quando espirrar ou tossir. Evite tocar nos olhos, nariz e boca. Lave as mãos após tossir ou espirrar. Não compartilhe objetos pessoais como talheres, pratos, copos e garrafas. Mantenha os ambientes bem ventilados. Se você é profissional de saúde, sempre atenda casos suspeitos utilizando equipamentos de proteção individual. Com estes cuidados básicos, você pode ajudar a reduzir o risco de contrair ou transmitir doenças respiratórias, como o novo coronavírus. Eles crescem rápido, por isso é preciso aproveitar cada momento do desenvolvimento das crianças. E para que elas sejam alfabetizadas no tempo certo, o governo federal, por meio do Ministério da Educação, criou o programa Tempo de Aprender, que vai investir em ações de apoio à alfabetização com base em evidências científicas. Secretários de Educação, saibam como aderir ao programa em mec.gov.br. Ministério da Educação, Governo Federal, Pátria Amada Brasil. Segundo os especialistas, estamos passando pela crise mais grave da história. Nunca antes o mundo havia parado dessa maneira. São tempos difíceis que vão afetar as nossas vidas mais do que imaginamos. Vamos precisar de união para vencermos a segunda parte dessa guerra, a economia. Quando a quarentena terminar, o Brasil vai precisar movimentar o comércio e a indústria para que os empregos sejam mantidos. Por isso, vai ser extremamente importante você consumir produtos fabricados no Brasil. Sejam eles roupas, brinquedos, utensílios, máquinas, ferramentas, eletrodomésticos, tudo. Vai ser a hora de pensar no nosso país, de valorizar o nosso emprego, de manter as nossas riquezas aqui dentro. Participe, divulgue. Vamos espalhar esse movimento para que todos façam parte. Viva o produto brasileiro! Viva o Brasil! Estamos de volta com o Jogada Esportiva e eu gostaria de mandar um abraço para você que segue nos acompanhando aqui na fanpage da TV Tremembé, tá bom? Um abraço para vocês aí, certo? E vamos falar aqui da novela Pogba, né? Que é um jogador que eu vi comentado bastante. Pogba, Cavani, Lautaro, os jogadores mais comentados aí da janela e transferência, tá bom? E a novela Pogba ganha então mais um capítulo. E a gente gosta, não é mesmo? Segundo o ex-lateral francês Willis Sagnol, o jogador Pogba deve ir ao clube espanhol, o Real Madrid. Eu não entendo, né? A gente sabe que o futebol ele é meio que aleatório. Uma hora o jogador ia, digamos que, estender contrato com o Manchester United, outra hora já vai para o Real Madrid. É uma coisa meio que louca, não é mesmo? Só o futebol mesmo. Essa é uma novela que parece, então, não ter fim e que ganhou mais um capítulo. O futuro do jogador deve ser fora do Old Trafford, que há boatos, então, na Europa, que o jogador deveria usar, então, aí, o time deveria usar o capital da venda do jogador para contratar, então, Jadson Sancho, que pertence ao Borussia Dortmund, que no qual já foi eliminado da Champions League, tá bom? Apesar de ter disputado oito partidas, né, com o clube, sem marcar nenhum gol e não ter dado nenhuma assistência devido aí às lesões, o atleta, então, teve ainda um bom momento na atual temporada, que segue o quê? Paralisada por conta do Covid-19. E vamos falar aqui agora do Itarema Esporte Clube. Eu já havia lançado aqui alguns jogadores para vocês, já mostrei jogadores que foram convocados aqui para disputar o Campeonato Cearense Sub-20, tá bom? 6 jogadores já foram selecionados para disputar o Campeonato Cearense Sub-20 neste ano.
e jogadores, no qual já mostrei aqui no Jogar Esportiva. E mais 4 atletas já estão aí confirmadíssimos para o campeonato. São eles: Lucas Santos, de 20 anos, que é volante, que por sinal eu conheço muito, é meu amigo de infância, a gente já jogou bastante juntos, o Lucas, tá bom? E eu gostaria de mandar um abraço para você, Lucas, e que o assunto aqui do futebol para você possa crescer muito e muito, assim também como para todos os atletas do Itarema Esporte Clube, tá bom? Além de Lucas, foi confirmado também Juan Pablo, de 17 anos, que é volante, e João Batista, de 18 anos, que é atacante. E também foi confirmado Maicon Rodrigues, de 17 anos, que é também mais um volante da equipe de Itarema Esporte Clube. Esses aí são mais alguns dos jogadores que foram convocados para a disputa do Campeonato Cearense Sub-20. Uma boa sorte aí para todos os nossos atletas, né? E que possamos chegar longe, tá bom? E o Jogada Esportiva vai se encerrando, é uma pena, né? Mas amanhã teremos mais Jogada Esportiva, teremos mais assuntos e eu vou estar trazendo aqui para vocês e deixar vocês bem informados, tá bom? Até amanhã!